camarão and peixe, um pouquinho de peixe. I'm a man. É ele, é? Ela. Não, uma menina. Ah, ela é? É. Já? Já é dele. Olha pra foto, Paulo. Tá aí na França. Dá pra pegar. Olha aí, Paulo, pra foto aí. Oh, que... Já acabou. Toma, Carol. Toma, Carol. Não, não é minha, essa lá. Eu pensei que é mais velha, né? Tão dura lá, essa ali. Ela já dava, então. Já pousou? Alô? Olha, olha pra lá, um dia, né? Olha pra foto, moleque, aqui, ó. Ei. Aqui, ó. Tá me olhando. Lá, ó. Foto. Tô dizendo. Tira da boca. Tem que costumar dar na mão. Tá vendo o telefone do mato?
dia para o nosso visitante? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Não vendo nada. Aqui já está a maior. Bom dia. Maior. Eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti, chamar a tua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, meu Pai. Sou pequeno demais. Meu pintinho amarelinho, para que a minha mão na minha mão, quando quer comer bichinho, com seus pezinhos ele pisca o chão. Ele bate as asas, ele faz piu-piu, mas tem muito.